maio, elas conquistaram Los Angeles e invadiram Miami. Agora é a vez de Nova Iorque. We love New York! Go, let's go, let's go! I'm excited to be single and do whatever the hell I want. Have fun with your new boyfriend. Oh my God. Fancy schmancy! Nem tente resistir, elas vão conquistá-lo. You ready? I'm ready. Courtney and Kim Take New York. Estreia em maio. Só aqui no Wii.